fazer uma apresentação para vocês sobre um assunto que eu desenvolvi aqui em 2015. Aí eles pediram, tinha uma vaga nessa semana, se tinha alguém em condição de fazer. Eu falei que poderia repetir essa que eu já tinha preparado, porque eu estou preparando uma outra, mas para o segundo semestre só. E como já houve uma alteração grande de sócios aqui, talvez fosse interessante esse assunto, porque esse assunto não muda. E é próprio da natureza dele não mudar mesmo, então nós vamos ver hoje. Nós começamos, o termo da palestra do nosso assunto de hoje é a permanência da iconografia bizantina. E eu trouxe aqui o São Lucas, começando, não porque é o meu onomástico, mas porque o São Lucas é um santo iconógrafo. Na liturgia da Igreja Oriental, eles classificam os santos como nós também classificamos. A gente tem, por exemplo, aqui os santos mártires, confessores, né? Os doutores, os virgens, etc. Eles lá têm os mesmos que nós, mas além disso tem os santos que são os santos iconógrafos, são os santos que escrevem os ícones. Eles não falam pintar um ícone. Na arte bizantina, a pintura religiosa não é pintada, ela é escrita, porque ela vai substituir a palavra, que então nós vamos ver no desenrolar da nossa palestra. E ela não muda por causa disso. Como vocês sabem, foi descoberto a meados do século XX as grutas de Qumran, e uma das novidades que eles encontraram lá é que aqueles textos do Antigo Testamento, mais de 2000 anos, estavam perfeitos, eram as mesmas palavras que nós usamos hoje na nossa Bíblia, os judeus na Bíblia dele. Porque respeitam a palavra e não mudam, alteram nada da palavra. E a iconografia bizantina tem essa permanência porque ela não pode mudar, porque ela representa a palavra. Então, como ela representa a palavra, ela não pode mudar. Então, não é feito a arte nossa que vai depender da subjetividade do artista. O artista vai ser simplesmente o intérprete do teólogo. Então, isso que eu falei é para explicar o porquê dessa permanência. Parece que é falta de criatividade, a falta de artística. Não é falta de artística. Não é. Aqui nós consideramos fazer uma cópia uma coisa ruim. Lá, não, quanto mais bem feita a cópia, mais perfeito é. Então, vou passando aqui. Estou esquecendo aqui, meu filho, como é que é? É aqui ou daqui? Aqui, tá joia. Bom, então vamos ver. Então, explicado o que dá São Lucas lá, nós vamos ver primeiro o que é o ícone na tradição oriental ortodoxa. Eu coloquei aqui duas fotos. A primeira foto é um ícone chamado o ícone da transfiguração. Todo iconógrafo, todo aquele que vai pintar um ícone, o primeiro ícone que ele pinta profissionalmente é o ícone da transfiguração. Vamos dar uma analisada rápida para vocês entenderem, já começaram a entender por aqui, o significado muito mais profundo na Igreja Ortodoxa das imagens do que para nós aqui. O que é a transfiguração? A transfiguração foi o momento em que Jesus chamou 3 discípulos dele, subiu ao Monte Tabor e se revelou, se mostrou na sua divindade ao lado de 2 membros do Antigo Testamento, Moisés e Elias, um representando a profecia e outro representando a lei. E ele se mostrou na sua majestade, fulgurante, que os discípulos até desmaiavam de olhar naquele brilho, naquela força. Ou seja, o que o iconógrafo pretende mostrar é essa glória de Deus, essa glória dos santos, essa glória que só está lá no céu. E aqui, na segunda figura, tem uma igreja, o interior de uma igreja, que nós vamos analisar no final, como é que até a disposição dos ícones são bastante rigorosas dentro de uma igreja.
Bom, mas eu escrevi aqui. O que eles entendem por um ícone? É um testemunho da encarnação. Ele, ao mesmo tempo, ele é um testemunho da encarnação e ele só se explica. São Damasceno foi um grande defensor dos íconos, combateu a heresia da iconografia. Ele justificou a existência do ícone porque houve a encarnação. O homem só pode representar figuras que na Bíblia do Antigo Testamento é proibido, e os muçulmanos também consideram como proibidas, só pode representar por quê? Porque Jesus se encarnou. Quando ele se encarnou, ele tomou a forma humana, a figura humana. Ele tomando a figura humana, a figura é o ícone. Ícone quer dizer figura. Então, ele se mostrou homem e Deus. E o homem foi feito a imagem e semelhança de Deus. Como o homem é a imagem e semelhança de Deus, e Jesus se fez homem, ele se tornou a imagem de Deus. Aí tornou-se possível você reproduzir uma imagem de Deus, um ícone de Deus. A encarnação é que está teologicamente fundamentado no princípio da criação da imagem. Então, vamos lá. É testemunho da encarnação. E o ícone, quando pintado, ou seja, escrito conforme as normas, que tem as normas muito rígidas, iconográficas, de tradição milenar, mais do que uma expressão artística, é uma descrição da ciência teológica. Aliás, falar em descrição e ciência é quase que pleonasmo, porque se a arte tem a função de expressar uma verdade, a ciência descreve a verdade. Mas tanto a ciência quanto a arte, elas buscam a verdade. A arte expressa a verdade. Agora, o ícone não é considerado só uma arte, ele é considerado quase que uma ciência. Então, ele vai ser uma descrição de uma verdade. Tá certo? Mais ou menos? Vamos passar para o outro, então. Nós vamos com os exemplos, que nós vamos continuar aqui, nós vamos procurar entender melhor isso. Qual é a origem dos ícones? Existem duas origens, as chamadas origens piedosas, e depois tem as origens históricas. Então vamos ver primeiro quais são as suas origens piedosas. As primeiras origens piedosas são aquelas chamadas imagens aqueropitas. Aqueropitas em grego significa literalmente não feita por mãos humanas. Foram imagens que teriam aparecido, repare que origem piedosa, definição piedosa disso, não é científica nem histórica, nós vamos ver daí para frente. Vamos ver as piedosas primeiro. Não é feito pelas mãos humanas, são duas. Primeiro é o Madilhon. O Madilhon é o que a gente chama aqui o ícone da Verônica. Verônica, né? Vero ícone, né? Mas eles lá não conhecem, eles não usam, na Igreja Oriental, Verônica não é mencionada. Na Igreja Ocidental, Verônica é muito mencionada, mas na Igreja Oriental, Verônica não está mencionada. Estou falando sério aqui, o pé do nosso colega Círio lá, ele pode me corrigir. E outras imagens que são de origem piedosa são aqueles retratos que São Lucas teria pintado da Mãe de Deus. Mãe de Deus aqui, literalmente, eu coloquei Mãe de Deus, o termo grego da Theotokos, né? Mãe de Deus. Consta que ele pintou o retrato de Nossa Senhora, que ele foi o primeiro iconógrafo. Ora, vamos ver essa história aqui do Madilhon. Por que que a gente pode dizer que está de acordo com as Escrituras? Porque no Evangelho de São João está escrito o seguinte assim: Jesus fez muitas coisas, e se escrevemos uma a uma tudo inteiro no que poderia, penso eu, não conteria nos livros que se escrevesse, que se fossem escritos. Jesus fez muito mais do que está escrito lá no, nas Escrituras. E esse caso do Madilhon seria um desses casos que não estão escritos nos Evangelhos. Que história é essa do Madilhon, então? Vamos lá.
A imagem Aquilopítico, a imagem não foi feita pela mão dos homens, da Sagrada Face. É também chamado Santo Madilhão de Edessa. E tem também, além do Santo Madilhão, tem uma réplica dele, que é o cerâmico, que é feito em cerâmica, não vamos ver como quê. É o protótipo, protótipo, a cara mais antiga, né, da Sagrada Face. Consta que existia um rei em Edessa, Abgar V, que está doente, e ele mandou um mensageiro. Ele soube que tinha um profeta lá no Israel que estava fazendo muito milagre. Ele estava com a doença, estava incurável. Ele pediu a um amigo dele que fosse na Terra Santa e procurasse aquele milagreiro que estava lá, e pedisse ele desse a cura para ele. Aí ele foi, mas ele consta que ele ficou muito tempo chegando Jesus, fazendo a pregação. Esse mensageiro do rei ficou olhando Jesus fazendo a pregação durante um tempo e não prestou atenção, não fez a encomenda. Quando ele chegou, estava no fim da hora de ir embora, Jesus também ia embora, ele pegou Jesus e falou: eu queria fazer um retrato, pintar um retrato seu para levar para o meu rei, que ele pediu. Chegar lá agora, ele vai me castigar. Aí consta que Cristo pegou um pano, pegou o pano, colocou no rosto, e o rosto de Cristo ficou impresso naquele pano, que foi o primeiro ícone da verdadeira face de Cristo. E ele entregou para o rei, e o rei foi salvo dessa doença que ele tinha. Esse rei Abgar foi salvo por essa relíquia. Aí o filho do o rei morreu e tudo mais. Esse ícone, que é um ícone, Aquirópita, ele ficou sendo venerado na cidade de Odessa. Mas um sucessor desse rei, ele abandonou a religião, e o bispo, para proteger aquela relíquia, resolveu pegar o ícone, fazer uma placa de cerâmica, e para proteger o ícone, colocou a placa de cerâmica por cima do ícone e guardou dentro da muralha da cidade. E aquilo ficou escondido. Passou do tempo, ninguém lembrava mais que existia aquilo lá. E por lá ficou. Até que houve uma invasão de um povo lá, acho que foram os persas, são os persas mesmo. Em 544, os persas invadiram, e um bispo redescobriu o Madilhão, que estava enterrado nas muralhas. Aí consta, repare que isso é uma leitura piedosa da história, né? Ninguém tem que acreditar que isso é verdade. Após que ele teria encontrado não só o Madilhão, mas quando ele destampou o Madilhão, que ele olhou aquela placa que estava protegendo, aquela placa também estava marcada na cerâmica, em berço, como fosse um molde, né? O corpo, o rosto do Cristo, que esse aqui de baixo tem esse fundo amarelo aqui, porque celebrando a cerâmica. E isso ficou em Edessa durante muito tempo. Quando os cristãos de Edessa estavam precisando de dinheiro para pagar aos turcos, porque para poder praticar a religião cristã, os muçulmanos cobravam imposto dos cristãos, né? Então os cristãos de Edessa estavam precisando do imposto, do dinheiro para pagar o imposto aos turcos. Aí o que ele resolveu? Resolveram vender para Constantinopla aquelas duas imagens, e foi para o imperador de Constantinopla. Consta que levou tanto o Madilhão original quanto o Querâmicon. E consta que esse Querâmicon teria sido doado pelo imperador para a região da Armênia. Aí, quando em 240, a Quarta Cruzada tomou Constantinopla, essas relíquias desapareceram. Desapareceram, e começou a surgir no Ocidente essa veneração da Sagrada Face, relacionada à figura de Verônica, que já é um outro assunto. No Evangelho Apócrifo, na Escritura, não existe história da Verônica. Agora vamos ver aqui ainda o Madilhão, né? Volta o Madilhão.
Aqui tá, aí tem alguns iluminuras, né? Representando o rei, recebendo tal pano dele, né? Uma figura do empregado dele. E aqui uma representação do Modilhon chegando em Constantinopla, do imperador de Constantinopla aguardando lá. Com os cruzados, a invasão dos cruzados, desapareceu e começou a surgir no Ocidente várias faces, constando como sendo a sagrada face da Verônica. Aí a Verônica já é uma outra tradição. Consta que existiu um evangelho apócrifo que conta a história da Verônica. Talvez até com outro nome, porque Verônica seria muito ao pé da letra o verdadeiro ícone. Aí no Ocidente começou a aparecer vários, e as mais famosas são a Sagrada Face de Gênova, que é essa que está aqui. A Sagrada Face de São Silvestre, que foi essa que está aqui. Essa aqui teve exposta no Brasil, quando teve aquele encontro da juventude, e o Papa veio aqui, teve uma exposição de arte do Vaticano, do Museu do Vaticano, no Museu Nacional de Belas Artes, e eles trouxeram essa Sagrada Face de São Silvestre. E aqui outro véu, esse aqui que fica na Basílica de São Pedro, no meio lá do centro daquela abóbora nova que o Michelangelo fez, né? Existem quatro, como se fossem quatro pilares. Um deles tem o São Longuinho de Bernini, né? E não há outro. Consta que ali, junto com o São Bernini, também está guardada a relíquia daquela lança que tinha Jesus Cristo do lado, né? E consta que tem uma outra, com a Verônica, que não é do Bernini, é uma parede do Bernini, porque é muito movimentada. Aí consta que está lá a Sagrada Face da Verônica, primeiro, original, né? Consta, são todas elas piedosas. Então, essas origens piedosas são eu quis te tratar. Agora vamos tratar das origens históricas, aquilo que é mais provável que tenha acontecido mesmo. É muito provável que os afrescos, ou seja, que a arte bizantina, a pintura bizantina especificamente, tenha origem nos afrescos paleocristãos, nas catacumbas. O Cristo começa, o símbolo, o Cristo primeiro nas catacumbas, ele é apresentado sempre como um Cristo imberbe, né? O bom pastor, um rapaz novo carregando uma ovelha nas costas. Ou então aqueles símbolos do Cristo, né? Com as iniciais do Cristo aqui, uma figura orante, feita de reza, Pai Nosso, até hoje fazendo assim, né? Figura orante. O outro símbolo, o pão e o peixe. Ou essa figura, que é uma figura também do paleocristão, que representa Jonas sendo jogado, engolido pela baleia e vomitado no terceiro dia, que representa a ressurreição. Ou a última ceia. Repare que a última ceia que os cristãos apresentavam nas catacumbas, ela tinha uma representação bem frontal, todos de frente, na melhor figura. Mais ou menos acontecia com isso na pintura egípcia, para valorizar todas as figuras. Por isso que Leonardo da Vinci, quando pintou aquele quadro, já na Renascença, ele tomou por base a pintura da última ceia das catacumbas. Aí colocou todo mundo numa posição assim absurda, né? E fica lá a frente vazia, né? Mas aquilo não é uma representação, não é uma foto, aquilo é uma representação com uma posição artística. Bom, aqui é uma outra representação da paleocristã, representando o batismo de Jesus Cristo e o Espírito Santo se manifestando lá em cima. Bom, aí nós vamos passar. Isso aqui seria uma das origens históricas da origem bizantina. Agora aqui tem algumas figuras. Vamos tratar da figura do Cristo. Então já lá a figura do Cristo nas pinturas das catacumbas já lembro, essa aqui já é uma representação do Cristo, uma representação bastante bizantina. Em mosaico, é em Palermo, porque Palermo, a Sicília, durante muito tempo foi dominada pelo Império Bizantino.
E a Catedral de Palermo, isso não é a catedral, não, isso aqui é uma capela, dando uma capela do Palácio Imperial de Palermo, Palácio Real de Palermo, que consta que é o mais parecido com o que tem até hoje, do que sobrou do Palácio Imperial de Constantinopla. Mas os cristãos representavam o Cristo assim, com essa barba morena, nunca representaram o Cristo louro, feito de representar hoje. Observe, dá para vocês perceberem aqui, talvez não dê bem direito, mas aqui eu posso dizer que é São Paulo, e esse aqui eu posso dizer que é São Pedro. Eu posso dizer que é São Pedro, porque esse aqui está do lado direito, tem tudo isso. Esse aqui está do lado direito, e São Pedro é considerado mais importante que São Paulo, então ele está do lado direito de Cristo. Por isso que a gente fala, de crer em Deus Padre, né? Cristo está sentado à direita de Deus Pai. O lado direito é o lado mais importante de ficar sentado. Então, se tem uma figura santa, três santos, eu coloquei aqui, eu já coloquei à direita do Cristo, fica sempre a Nossa Senhora. É uma ordem certa, não posso colocar de qualquer maneira, não. Então, aqui está São Pedro. E aqui está São Paulo. São Pedro, ele está de barba e cabelo grisalho cacheado. E São Paulo, ele está com a barba pontuda e calvo. Um imperador de Constantinopla chegou a procurar, depois de Constantino, qual que seria a figura mais próxima do Cristo. Aí chegaram a uma conclusão que ele era um cara moreno, com um físico assim, assado, que por coincidência parecia muito com a figura de Júpiter, de Olímpia, que é uma das maravilhas da antiguidade. Talvez tenha misturado na cabeça deles lá, na antiguidade, que o Cristo seria mais ou menos como o Júpiter, que seria o deus maior da mitologia romana e grega, né? Bom, então, essas figuras aqui vão permanecer na cultura bizantina como tipo do Cristo, moreno, de barba, cabelo cacheado e tudo, tá? Mas outras diferenças foram essas que estão aqui em cima primeiro. Isso aqui são os retratos funerários de Fayum. Fayum é um deserto que tem aqui no Egito. Quando o Egito passou a ser posse dos romanos, os egípcios de tradição romana, eles gostavam de ser também enterrados como eram os egípcios do tempo dos faraós. Então eles faziam a múmia e colocavam no lugar do rosto, tinham tanto a camorra, aquela máscara de prata dele, eles faziam o rosto do defunto. Aí que são três rostos, uma senhora, um garoto e um senhor. Tem muito disso. E foi descoberto muito disso. Não só em Fayum, mas no Egito todo foi encontrado isso. E em quase todo museu que a gente vai importante, a gente encontra essas faces, essas pinturas de Fayum. E elas todas têm em comum esses olhos muito expressivos, muito abertos, que vai ser uma característica dos ícones. E aqui são os ícones mais antigos que foram feitos, alguns deles, que foram feitos também aqui no Egito, na Península do Sinai, que é o Mosteiro de Santa Catarina. Aqui está representando, então, esses dois aqui são do Mosteiro de Santa Catarina. Esse aqui é um dos ícones mais antigos do Cristo. Observe, ele não tem nada de louro na nossa tradição, que às vezes coloca ele louro de olho azul, né? O pessoal reclamando aí agora que tem que colocar no Cristo negro. Pode colocar no Cristo negro, pode colocar que o japonês, ele nasceu para salvar todo mundo mesmo, mas que ele fisicamente ele deve ter sido mais ou menos é isso daqui mesmo, né? Moreno desse jeito daqui. Essas são as origens históricas. Agora vamos ver os iconógrafos. No ícone, a função descritiva prevalece sobre a expressiva. Ou seja, ele é mais, se ele descreve, ele é mais ciência do que expressão, do que arte. Ele é mais ciência do que arte. Assim, a realidade objetiva do teólogo se sobrepõe à expressividade subjetiva do artista. O iconógrafo, em princípio, é um monge.
E como ele é aprendiz, ele se torna, primeiro, em sua arte, e ele começa sempre o preparo dele pintando a Sagrada Face. Ele vai, primeira aula, ele entrou no convento, primeiro ele vai rezar, porque ele vai rezar uma oração, que tem uma oração, não sei se eu trouxe aqui não, mas tem uma oração que ele, é o próprio diconobre, rezar antes de começar o serviço dele. E durante o trabalho dele, ele vai repetir uma jaculatória também, como se rezando e trabalhando ao mesmo tempo. Ele sempre começa a aprender a pintar a Sagrada Face, aquele Modilhon. E depois, quando ele se sente suficientemente bom para pintar o ícone, ele tem que pintar o ícone da transfiguração, por causa daquilo que eu já expliquei para vocês. É que estão dois santos, iconógrafos, além de São Lucas. Esses aqui são historicamente iconógrafos mesmo. São Lucas, a gente não sabe, porque existe mais de 700 retratos de Nossa Senhora que conta ser pintado, inclusive lá em Pádua, onde está o corpo de São Lucas enterrado, um mosteiro dos Beneditinos, justamente onde o padre lá da igreja São Mateus fez o curso dele de pós-graduação em liturgia. Está um túmulo de São Lucas lá. E tem uma imagem de São Lucas lá, de Nossa Senhora, que consta que é pintada por São Lucas. Mas existem 700 imagens de Nossa Senhora que consta que foram pintadas por São Lucas. Agora, esses daqui eram santos mesmo. Esses foram santos e foram iconógrafos. Santo Alipio de Kiev. Mas esse daqui eu coloquei o de Kiev aqui, um da Rússia, de Kiev, da Ucrânia, que separou agora. Mas esse aqui é muito famoso. É o mais famoso santo iconógrafo. André Rublev. O André Rublev foi feito um filme dele famoso por um cineasta do tempo da União Soviética, que ele é considerado um grande artista. E interessante que durante a União Soviética eles não jogaram esses ícones fora, não, porque eles consideravam que aquilo tinha um valor cultural. E da mesma forma que eles mantiveram aquele balé deles, cheio de princesas e príncipes, a gente acha uma coisa tão esquisita, eles teriam ao mesmo tempo com aquela arte tão política, tão realista, socialista, ter aqueles balé, aquelas princesas bailando. Eles tinham também, mantiveram os ícones. Só que eles tiveram uma sorte, porque eles tiraram os ícones e restauraram os ícones. Eles não tinham muito respeito pelos ícones, não, e tiraram os ícones, limparam os ícones, e ficou uma beleza, né? E santo, o Antônio Rublev, ele não era santo até então, não. Ele era só Rublev, era considerado um grande pintor. E quando foi comemorar o centenário de cristianização dos eslavos, a igreja na Rússia queria canonizar um santo para comemorar os 1.000 anos, um milênio de cristianização dos eslavos. Aí ele só, a política da União Soviética só concordou que fosse canonizado o santo Rublev, que já era considerado um herói da época. E teve um grande cineasta soviético que fez um filme sobre o Rublev, que é considerado um clássico do cinema. Ganhou o Festival de Cannes até na época, mas logo, logo depois foi proibido. Foi proibido porque eles entenderam que no final do filme existia uma mensagem religiosa, e eles não podiam, de maneira nenhuma, se eles eram materialista por natureza, eles não podiam transmitir essa mensagem religiosa. E a mensagem religiosa no filme é um pouco extenso para quem quer só se distrair, mas é muito interessante o filme. O filme inteiro, ele mostra o Rublev como um monge, trabalhador, pobre. Então está tudo bem, pobre, está tudo bem, pode trabalhando, está tudo certo, está tudo trabalhador, tá bom. Mas no final, ele, para mostrar que São Rublev morreu, o filme é todo em preto e branco. Quando chega no fim, o Rublev morre. Na hora que ele morre assim, começa a aparecer o zinco todo que ele pintou colorido. Ou seja, aí que ele vai, que mostra que está chegando no céu,
que está vendo colorido toda a cor, o deslumbramento, aquela transfiguração dos ícones dele colorido. Ele só colocou esse detalhe, mas foi esse detalhe que entregou ele. Aí eu proibi o filme na Rádio Soviética. Agora não, agora já está tudo solto. Tá, né? Bom, poder passar mais adiante. Mas, como eu disse, os ícones são todos em duas dimensões. Mas o homem sente uma atração pela terceira dimensão. E eles começaram a introduzir a terceira dimensão, primeiro fazendo baixo relevo. Isso aqui é do tempo do, isso aqui são placas de marfim feitas em Bizâncio ainda. E aqui são Risa, o Oclate, eles chamam de Oclate da Rússia. Na Grécia deve chamar de outro nome. E é uma placa de metal. Eu trouxe aqui uns exemplos de que isso é réplica, né? Mas dá para a ideia de que a atração que ele tem pelo volume, já que não podia tem que ser pintura em duas dimensões, ele fazia uma placa, essa moldura, chama Risa, metal, que eles conseguem com isso utilizar alguma coisa de relevo e se satisfazerem esteticamente. Agora vamos passar para frente. Agora nós vamos falar os argumentos teológicos para a iconoclastia, contra a iconoclastia. A tradição, primeiro, porque houve a iconoclastia, rapidamente, só para falar, todo mundo já sabe o que era, é uma heresia que existiu lá por causa da influência tanto dos judeus quanto dos muçulmanos. Achava que seria uma forma de idolatria venerar os ícones. E foi proibido durante muito tempo lá, foi no primeiro milênio ainda, foi proibido os ícones em Constantinopla. Poucos ícones dessa época sobraram. A maioria dos que sobrou, bem bizantinos, estão em Ravenna, porque Ravenna fazia parte do Império Bizantino, mas estava na Itália, estava mais longe lá, eles não conseguiam destruir, então Ravenna sobrou muita coisa. Depois também sobrou muita coisa porque tinha a influência de Constantinopla no Ocidente também, né? Mas qual foi o argumento contra a iconoclastia? Primeiro, a tradição das imagens aquilópticas. Sabe? Não. Todos acreditavam piamente que aquilo era verdade, né? Aquelas imagens aquilópticas. Ele é a imagem de Deus invisível. Se Jesus é a imagem de Deus invisível, Jesus existindo posso representar a Deus. Aquilo que eu já falei no começo, né? A encarnação. Deus se fez homem, assim o nascimento de Jesus, o nascimento do ícone. Mas aí ficavam algumas coisas que ficavam sem poder explicar pictoricamente. Como que você vai explicar, por exemplo, que Deus é ao mesmo tempo divino e humano? Então, existe a obrigatoriedade de descrições fundamentais para descrever com palavras o que teologicamente é impossível de ser descrito pelas cores, pela figura. Então, vamos ver agora o que vem que faz parte obrigatória do ícone de ser escrito, porque a pintura não consegue expressar. Então, são essas palavras aqui. Como mostrar a consubstancialidade ou as duas naturezas de Cristo através de uma imagem? Não tem jeito, então tem que escrever. Então, tem o uso das inscrições. Essas aqui são as obrigatórias, tá? As inscrições, elas são obrigatórias e tem um lugar certo de ser colocado. Então, na auréola, o que vem escrito? Tem o alfa e o ômega, porque ele se diz, eu sou alfa e o ômega, eu sou o princípio e o fim. Então, o Cristo só é que tem isso. Na auréola dele vai aparecer um alfa e um ômega, em especial no menino Jesus. Filho consubstancial ao Pai. Já era uma tradição desde do arianismo, né? Pôr na auréola. A auréola crucífica do Cristo tem o trigrama com o nome revelado a Moisés na sarça ardente, né?
O existente, né? É o ômega e o ômega. E o nu. São essas letras gregas aqui. Então, isso da auréola do Cristo vem, tem que ter isso. Tem que ter essas letras que significam isso. Então, agora, aquilo que não pôde ser dito através de imagem e luz, foi dito por letra. E junto à figura tem, é mais simples. Tem Jesus Cristo, tem simplificado iota e qui, e o qui, que são as iniciais de Cristo. E na mãe de Deus, de Teotocos, tem o mi, o rho, o teta e o psilone. Essas são as questões chamadas fundamentais, que são sempre em grego. Não traduz, não. Agora, se tiver mais alguma inscrição que quiser pôr, não é fundamental, você pode colocar. Você tem que colocar essas, são obrigatórias. Se quiser colocar alguma outra, você pode colocar. Aí você pode usar a língua que você quiser. Mesmo os ícones gregos, os ícones romanos, os ícones romanos não, os romanos também tem ícones, mas os mesmos ícones russos, eles têm escrito uma letra em grego. E depois aquilo que não é obrigatório pode vir escrito em letras, em alfabeto cirílico. Aqui a tipologia mais comum de Cristo. A Sagrada Face, nós já falamos sobre ela, né? As mais comuns. Vamos falar sobre agora. A mais comum, tem vários, né? Tem vários Cristos, né? Representação de Cristo. A Sagrada Face, nós já falamos. E tem o Menino Jesus. O Menino Jesus. Pois sabe que Javé dará um sinal à imagem, uma jovem conceberá e dará luz a um filho que chamará Emanuel, Isaías. Mateus, vejo, uma virgem conceberá e dará um filho. Ele se chamará Emanuel. Observa, se uma hora que fala aqui, a Nossa Senhora, que aparece como Nossa Senhora, a que concebeu a maternidade, a Nossa Senhora que representa a maternidade, é chamada Nossa Senhora do Sinal. Nós vamos falar, eu estou me adiantando aqui, mas vou voltar atrás. Então, o menino Jesus é Emanuel. Ele tem aqui na auréola dele as iniciais obrigatórias. Depois a gente vai voltar a falar Nossa Senhora do Sinal. O Cristo, o outro Cristo que tem é o Madilion, o Menino Jesus, e tem o Cristo Todo-Poderoso, Pantocrator. Ele tem no halo, o halo é a auréola, né? Tem as letras sempre, as que já são definidas, né? O símbolo de Cristo aqui do lado. Ele tem sempre esse halo, essa auréola, que significa a santidade e a luz radiante, né? E ele tem um manto aqui, que esse manto, ele é sempre azul. Esse azul significa que ele é de natureza divina. E ele tem uma roupa que tem um outro nome aqui, que é chiton, né? Que é sempre vermelho. Vermelho significa natureza humana. Então vocês vão observar aqui que o Cristo, ele está vestido de vermelho porque ele se revestiu da natureza humana. Mas ele, antes de tudo, ele é divino, então ele tem esse manto azul. E Nossa Senhora vai ser o contrário. Nossa Senhora, ela vai estar com um vestido azul, mostrando que o interior dela se tornou divino, porque concebeu aquele que não cabia dentro do universo, que é Cristo. E aqui do lado de fora tem um manto dela vermelho, representando que ela é de natureza humana. Um outro Cristo que tem é Cristo da Glória. Ih, estou atrasado. É um Cristo. Ah, outra coisa também. Ele tem isso é importante dizer aqui. Ele tem na mão, às vezes ele tem um livro na mão aberto. Esse livro aberto tem na escritura, tem alguma coisa relacionada ao que ele está representando. No caso aqui, está representando o Cristo julgador, então está constando aqui no Evangelho. Aquele trecho do Evangelho que ele vai representando o juízo universal.
Aí tem as cores aqui, eu vou falar mais da um, que já está passando a hora. Agora, tem da paixão também, a suprema humilhação. O da glória, a suprema humilhação. Ele aqui está com Nossa Senhora, né? Como se fosse o Cristo das dores, né? E aqui tem o Cristo, que é o crucifixo da cruz russa. É a cruz russa, mas é a russa, porque a Rússia acabou se transformando no país, na nação mais importante da ortodoxia, né? O que é a cruz? É a cruz normal nossa, Deus aqui. Mas ele tem aqui em cima aquela parte que Pilatos mandou escrever, né? E tem essa parte aqui de baixo que ele colocou o pé, que serviu de colocar o pé. Aí eles colocam isso virado assim, representando a balança da justiça, que a morte de Cristo vai trazer a justiça, nós temos que submeter essa justiça. Ainda tem essa capeirinha aqui embaixo, que consta que onde que ele foi enterrado a cruz dele, tem a caveira do Adão. Quem for lá na igreja de Santo Sepulcro vai ver onde é que tem a cruz assim, né? Você vai lá embaixo, tem um buraco, você olha lá, aí consta que aqui estava a caveira do Adão, né? São algumas representações do Cristo. Agora, essa aqui é muito interessante, que é a tal que o Rublev criou. A Rublev criou ele representou a Santíssima Trindade. E ele tomou para representar a Santíssima Trindade uma passagem do Antigo Testamento que fala que Abraão estava com Sara junto à tenda deles, no oásis lá, e tinha uma árvore junto, uma árvore, esqueci o nome da árvore agora, e que apareceram três anjos. E Abraão imediatamente mandou que a Sara matou um animal lá, e mandou a Sara fazer um pão para servir um almoço para eles. E eles ficaram esperando sentado à mesa, e o Abraão serviu o que eles comeram, e eles falaram que Abraão não tinha filho, mas que teria na próxima vez que eles viessem, que eles teriam um herdeiro. E eles acreditaram e tiveram um herdeiro. Então eles enxergam nisso, nessas três figuras dos anjos, uma expressão da Santíssima Trindade no Antigo Testamento, porque para o judeu, eles acreditam em Deus, mas acreditam no Deus do Pai, né? Esse mistério da Santíssima Trindade não faz parte da religião judaica. Ou seja, no Antigo Testamento não expressa a Santíssima Trindade. O único lugar que expressa um pouquinho a Santíssima Trindade é nessa passagem no Gênesis. Então, essa aqui é a passagem, a Santíssima Trindade do Antigo Testamento. Quem teve a ideia de criar esse ícone primeiro, o protótipo, esse primeiro ícone aqui, foi o Rublev. Eu não estou dizendo que esse aqui. Existe esse ícone, está lá no museu, no museu de Moscou. Sem a risa está separada. E está todo restaurado, muito bonito. Bom, além desse Cristo do Antigo Testamento, eles têm também o Cristo, mas é muito. É a Santíssima Trindade do Novo Testamento. Aí o Novo Testamento já é mostrado o Pai Eterno como um senhor, uma pessoa velha, é o velho em dias que eles falam, né? Tem aqui o menino Jesus, né? O Emmanuel, e o Espírito Santo. Mas isso aqui é muito, a Santíssima Trindade, sob essa forma, é muito pouco representada. Existe uma composição que é muito comum na pintura medieval, na pintura bizantina, que é chamada deesis. Deesis significa súplica. Essa aqui seria uma deesis mais ou menos completa. Ela pode. Para completar uma dessa, você não completa nunca. Você precisa ter representado todos os santos que existe no céu. Então, o que, que tem basicamente na DS? A DS é a súplica. Quem é a súplica? É Nossa Senhora e um outro santo que está sempre aqui, que é São João Batista. Fica à direita de Jesus, que é o lugar mais importante, fica Nossa Senhora, a Theotokos. E do lado de cá, do lado esquerdo, no lugar menos importante, fica São João Batista. Para ele, São João Batista é o santo mais importante que existe. Eu já ouvi falar que aqui no Ocidente, a gente considera que São José é o santo mais importante que existe. Aliás, no São Mateus, na igreja de São Mateus, tem uma
uma possível DES ocidental, porque tem lá o Cristo na cruz, o Padre Eterno, em cima está o Espírito Santo, do lado de cá está direitinho Nosso Senhor, do lado de cá certinho, e do lado de cá, no lugar de São João, eles colocaram São José. Eu não sei se aqui no Ocidente considera São José mais perfeito do que São João Batista. Mas São João Batista eles consideram mais perfeito porque São João Batista recebeu a. Ele não foi concebido sem pecado original, mas ele foi parido, foi dada a luz a ele sem pecado original, porque quando Nossa Senhora o visitou, a mãe dele, ele recebeu o Espírito no ventre da mãe dele. Ou seja, quando ele foi dado a luz, ele já não tinha mais pecado original. Eles consideram ele mais santo que São José. Por que que eles não consideram São José mais santo do que São João Batista? Porque São José duvidou. Quando ele viu Nossa Senhora grávida, ele teve dúvida. E eles consideram que São José persistiu na dúvida até no dia do que Jesus nasceu. Tanto que na representação do presépio dele, ele sempre coloca São José de um lado assim, embaixo. Nós vamos vir mais para frente aqui, tentado por um demônio. Alguém que eles falam que é um demônio, que tentando São José pôr dúvida até na hora que ele nasceu. Bom, aqui da mesma forma que nós vimos o esquema do Cristo, nós temos o esquema de Nossa Senhora. Observe que a roupa dela está invertida agora, olha. Está vendo? O azul agora está por dentro e o vermelho está por fora. Ela apresenta também três estrelas aqui, representando que ela era virgem antes, durante e depois do parto. Eu acho que aqui a gente não precisa entrar mais em detalhe, porque todo mundo já tá sabendo mais ou menos o que eu falei, né? Eu vou passar muito meu horário. Aqui é uma virgem do Vladimir, que é do século XII. Foi um presente, foi logo que a Rússia estava se convertendo, a Rússia de Kiev ainda, né? E foi doado pelo imperador bizantino, casou, a prima dele casou com um rei lá de Kiev, e levou em dote esse ícone, que até hoje é muito, muito venerada na Rússia. É aqui um ícone da Anunciação. Então, agora nós estamos tratando ícones de Nossa Senhora. A Nossa Senhora, essa Nossa Senhora aqui, essa Virgem de Vladimir, é chamada, e genericamente, é a Virgem da Ternura, Eleusa. É da ternura porque ela está fazendo um carinho no Jesus, ela está encostando o rosto dela no rosto de Jesus. Por isso é chamada Eleusa, quer dizer, significa, literalmente traduzido do grego, Virgem da Ternura. Aqui é uma Nossa Senhora, uma das partes da vida Nossa Senhora é a Anunciação. Então nós já temos. Vou voltar aqui um instantinho aqui, ó. Essa aqui não é Eleusa, essa aqui é chamada Odigítria. Porque ela está indicando para Jesus. Está indicando para Jesus e está indicando para quem é o caminho. Então, por isso é chamada a Virgem do Caminho. Essa aqui que era a padroeira de Constantinopla. A padroeira de Constantinopla era a Nossa Senhora do Caminho. Aqui vem a Virgem do Sinal, a Plantítera. Plantítera quer dizer aquela que consegue conter aquilo que é incontido pelo universo. É a Nossa Senhora da maternidade. Aqui está uma releitura dela feita pelo plastro aqui da igreja de Aparecida. Então está a mesma coisa aqui, ela está com a mão orante, né? E o Cristo aqui dentro, num círculo, representando que está no ventre dela. Agora, são os ícones importantes também. O mais importante dos ícones é o ícone que representa a Páscoa, que a Páscoa é o centro da nossa liturgia toda, né? Que é Cristo abrindo a porta dos infernos, arrebentando a porta dos infernos e tirando Adão e Eva, os patriarcas que já estão lá dentro. Aqui nós temos um ícone de uma Eleusa, Nossa Senhora da Ternura, e tem as 12 festas principais deles, as 12 principais. A primeira dela é a Anunciação. A segunda é festa
as principais festas é o Natal. Depois a apresentação do templo, batismo de Jesus. Aqui é a ascensão. Não, isso aqui é o batismo. Aqui é a transfiguração. A transfiguração. Aqui é a ressurreição de Lázaro. Aqui é a entrada, o dia de Ramos, a entrada de Jerusalém, a ressurreição, a assunção, ascensão do Senhor, e aqui é a domissão de Nossa Senhora. São as seis festas principais deles. Aqui eu coloquei esses santos para vocês terem ideia de como eles procuravam representar a figura, como a figura era ela. Então, um santo que eles não conheciam, eles não conheciam São Pedro, mas eles sempre apresentaram São Pedro de cabelo grisalho e barba encaracolada. São Paulo sempre com aquela barba comprida e calvo. Por quê? Porque eles queriam, eles procuraram saber como que seria a figura deles e mantiveram. A comprovação disso é que aqueles santos que eles conheceram, como, por exemplo, São João Crisóstomo, todos os ícones São João Crisóstomo têm a mesma representação, as mesmas feições. Eles fazem questão de manter as feições. Tá? Nós agora podemos manter a feição daqueles que a gente conhece, né? Porque a gente não conhece, não tem jeito de manter a feição. Santa Teresinha, consta que aquela imagem de Santa Teresinha que o pintor Grinchoir pintou na Polícia Federal, lá no teto do está pintado o rosto de Santa Teresinha baseado numa foto que existia dela. Santa Teresinha tinha a foto, né? Agora, uma coisa que não é comum entre nós, eles se representarem patriarcas do Antigo Testamento. Aqui está a representação de Moisés junto à sarça ardente. E aqui o Elias. O Elias ainda é representado na arte ocidental, na religião romana, no cristianismo romano, por causa dos carmelitas. Os carmelitas consideram que Elias, onde a gruta onde Elias ficou, teve origem o Carmelo. Então, até no Vaticano existe um altar dedicado a Santa Elias. Mas fora esse, em regra, a gente não tem veneração de imagem dos santos do Antigo Testamento. Agora, o lugar. Qual que é o lugar do ícone? Então, vamos ver dentro de casa. Dentro de casa, o lugar do ícone é quando você entra na casa, o primeiro lugar que você olha à direita é o lugar que tem o ícone. É um cantinho sagrado, é um cantinho, é um belo ângulo. Ele coloca aqui o Cristo. Então, repara o seguinte, está todo enfeitadinho aqui, tá, o renda, que é um lugar bem caprichado, né? Se tiver uma lâmpadazinha, pode descer também junto. Então, repara só, aqui está o Cristo no meio. Do lado direito está Nossa Senhora. Não fica, pode estar certo, tem que ser desse jeito que está aqui. E do lado de cá está, provavelmente, São Nicolau, que eles têm muita devoção para São Nicolau. Mas, então, dentro de casa é assim. Agora, dentro da igreja, como que funciona dentro da igreja? Dentro da igreja você tem as instâncias inclinadas, que é a loja, que é onde fica o ícone do dia, o ícone do dia, da festa. E você tem ainda as pinturas parietais, que todas têm o seu lugar de ser. Sendo que a da saída é interessantíssima, porque a da porta da saída é a festa do juízo final, que é a leitura do evangelho do dia do terceiro, corresponde ao terceiro dia do carnaval nosso. É o primeiro dia antes da quarta-feira santa. Então, na porta da saída, você sai e dá de cara com o juízo final. Bom. Então, vamos ver agora por dentro da igreja, mas em geral aqui, aquilo que eu falei anterior. O ícones parietais são os que estão no teto, na parede, né? Tem a estante inclinada, uma loja que fica sempre o ícone da festa, que eles vão mudando, e tem a iconostase no fundo. A iconostase é uma parede coberta de ícones que separa, que fecha o altar na hora da consagração. Feita gente que respeita, baixa também os... A vista, olho para o altar, agora estou mandando olhar para o altar. Antigamente, eu não podia olhar para o altar, tinha que fazer assim, questão de respeito. Mas eles têm, na hora da consagração, eles vão fechar essa porta. Feito tem na igreja de São Jorge, né?
Agora, essa iconostase, ela pode ter cinco níveis, ou então ter só um para eles lá. Se ela tiver cinco níveis, os níveis também estão sempre, tem sempre uma mesma ordem. Quais são essas ordens? Vamos começar lá por cima. Por cima começa com a Santíssima Trindade do Antigo Testamento, mais os patriarcas. Está aqui o Moisés, Abraão, tem Adão, pode ter Eva. Depois tem os patriarcas, tem os profetas, com a Virgem do Sinal aqui no meio. Depois tem o Cristo Pantocrator. Aqui agora vai ter a Deese. Então está Nossa Senhora, São João, e uma Deese mais ou menos completa. Sempre depois da Nossa Senhora vem São Miguel do lado de cá, São Rafael do lado de São João. São Pedro lá de lá direito, São Paulo lá de cá. E aqui tem uma outra fila, é o quarto nível, são as festas. Aqui está representando, não tem as 12, tem seis festas representadas. Depois tem essa aqui, se não tiver nada, tem pelo menos isso daqui. A igreja daqui de São Jorge deve ter isso também lá, mas eu não sei exatamente quantos níveis ela tem. Talvez ela tenha até as 12 festas, não sei. Mas o fato tem essa porta central, que é a porta principal, e tem sempre do lado da porta principal, à direita, sempre à direita, a Nossa Senhora, depois o Cristo lá de cá, depois tem mais duas outras portas onde ficam os santos que são venerados naquela igreja. Então, o que eu tinha para falar com vocês é esse. Desculpa, passei mais 5 minutos. Muito obrigado, é só. Depois eu trouxe alguns que vocês quiserem olhar. Está tudo certo. Eu trouxe uns ciclos, umas réplicas de uns ciclos aqui.